Olá, tudo bem com você? Estamos iniciando mais um Mister Pod, o podcast da Mister Síndico. Aqui nós tratamos de assunto de relevância para a nossa sociedade. Como o condomínio faz parte da sociedade e é uma micro nós vamos discutir sempre assuntos de grande importância, de grande relevância e tudo aquilo que pode fazer a nossa vida melhor. Mais econômica e mais feliz dentro dos condomínios. Hoje nós vamos tra tratar de um assunto muito atual, que está em evidência. Todo mundo pergunta para nós sobre esse assunto, e nada melhor do que a gente conversar sobre economia, economia de energia elétrica. É possível pagarmos menos na nossa conta que chega da concessionária? Eu não saberia responder isso de forma detalhada para vocês. Por isso, eu estou trazendo duas profissionais altamente qualificadas que atuam nesse segmento e que vão, ao longo deste podcast, nos explicar, nos ensinar como isso pode ser feito passo a passo, caminho a caminho, para que no seu condomínio onde você mora, ou você tome a decisão, ou você peça ao seu síndico que tome a decisão para vocês gastarem menos com energia elétrica. Eu tenho o prazer, Privilégio e a honra de receber aqui a Ana Caroline, que eu vou passar a convidar a chamá-la de Carol, tá certo? E a Taylise, né? eu vou passar a chamá-la de TAI, né? Que é um nome muito bonito, mas não muito fácil da gente decorar. Muito bom ter vocês aqui, muito obrigado por terem aceitado o nosso convite. É, elas se deslocaram de Limeira até aqui para participar do nosso programa. E isso é um, é um privilégio poder ter vocês aqui. Então, eu gostaria de passar a palavra para vocês, na ordem que vocês acharem melhor, para vocês se apresentarem para a nossa audiência, é, para eles conhecerem vocês inicialmente. Ai, muito obrigada, é um prazer estar aqui. Que bom. Ficamos muito felizes com o convite, gostamos muito. Que ótimo, obrigada. que ótimo. Sejam bem-vindas. Bom, eu sou a Ana Caroline. É, sou engenheira, sou mãe, é, esposa, é, estou no mercado de energia tem seis anos, é, aprendi com o mercado na Migratio e entrei como uma analista júnior, bem júnior, uhum. <laughs> não entendi as diferenças entre distribuidora e venda de energia e hoje, é, em 2024... É, fui convidada a fazer parte da diretoria da Sociedade da Empresa. Parabéns. É <laughs> Muito obrigada. E até então, dia a dia vamos nos aperfeiçoando e buscando atender da melhor forma o, o mercado em que estamos, os clientes que temos. E é isso. Que bom. E esse mercado está em crescimento. Constante. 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 Legal. Nós vamos entender como e por que esse mercado está em crescimento. Exato. E você, Thay? Bom, eu sou Thay Lise, também sou mãe, esposa, é, engenheira de produção, minha formação, né? E atualmente estou fazendo uma extensão, uma pós-graduação em gestão do setor elétrico. Até para entender um pouco mais e aprender, né? Um que legal. mercado muito dinâmico que muda sempre, todos os dias. A gente aprende todo dia, hum. né? todo dia. É, é muito legal isso. Hum. E espero contribuir aí. Não tenho dúvida disso. Então, para gente, a gente iniciar, né? Depois eu quero saber um pouquinho da história da migração, como é que é assim que pronuncia, né? isso. Tá. isso. Quero saber como é que ela nasceu, né? Como é que ela chegou até esse momento. Mas antes eu queria para a gente procurar ser o mais didático possível, inclusive para mim, porque eu tô, também estou aqui para aprender. Uhum. Quais são os grandes é, players do mercado? Tem os, o produtor de energia, tem o transmissor, tem o, o distribuidor e tem o a comercialização comercialização e o consumidor, e o consumidor. tá bom me explica como é, me explique como é que funcionam todo o que, que cada um desses entes fazem bom o gerador é responsável por gerar a nossa energia que todos consumimos em nossas casas em nossas empresas o transmissor é responsável por transmitir é, em escalas muito grandes né em transmitir da geração até um centro de distribuição, o distribuidor responsável por distribuir a energia é, de acordo com cada concessão, né, é, cada cidade, cada micro-região. o comercializador ele entra como um, um intermediador, aí. ele tanto compra quanto vende energia é, em, em uma base apenas é, contratual nada físico né o distribuidor continua distribuindo o gerador continua gerando o transmissor continua transmitindo e o consumidor continua consumindo a gente está ali para fazer essa, essa ponte entre um e outro né o comercializador ele a gente integra o um mercado livre de energia que tem um pouco mais de 25 anos aí de, de história né mas antes ele só era possível para grandes consumidores e Nesse todo esse tempo, em mais de 25 anos, o requisito mínimo vem caindo. Esse ano, uh, 2020, finalzinho de 2022, o Ministério, o Ministro de Minas e Energia autorizou uma. ele assinou uma portaria que autoriza consumidores com qualquer demanda contratada a consumir energia livre. Né? Seja em alto, em baixo. Potência? Por enquanto só média e alta. Média e alta. Isso. Tá. Todo mundo que tem uma demanda contratada, que o, que, o que, que significa isso? Você recebe energia em média ou alta tensão. Né? Ela entra no seu estabelecimento, na sua, é, no seu condomínio ou na sua empresa em média tensão ou alta. Se você tem esse requisito, você pode escolher de quem você vai comprar energia através de um consumidor, através de um comercializador varejista então é, que, que, que a gente gosta muito de usar a analogia do mercado de telefonia, né? Ele o telefone, a linha telefônica era muito cara e era algo muito difícil de ter. Hoje em dia, se cada um não tiver dois números de telefone, a gente imagina que seja dessa forma, né? Hum. Porque a, a, a concorrência, quando você abre para concorrência os preços tendem a, a competir entre si e sim, cair. né? A, a intenção é que o consumidor seja beneficiado. Exato. Sempre dessa maneira. Uhum. Exato. Não, perfeito. E aí vocês atuam hoje nesse mercado é, é de venda? Na comercialização. Na comercialização é, é o que se chama mercado livre. Exatamente. E, e com essa portaria que foi assinada no final de 2022, uhum. ampliou-se a possibilidade de determinadas eh, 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 condomínios, enfim, fábricas, uhum. o que for, terem chance de, de discutir esse valor no mercado. Exatamente, é através de um comercializador varejista. É né? certo. Se a, a empresa ou o condomínio tem abaixo de 500 kW de demanda contratada, ele pode comprar, pode entrar no mercado livre através de um comercializador varejista. Acima disso, ele pode ser um agente independente. Que aí, eu acho que, pensando em condomínios e em empresas menores, se adequa de 500 para baixo. E aí, ele fica embaixo de um comercializador, como, por exemplo, é um trabalho que a gente faz, e a gente representa eles na Câmara, na CCE, Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Tá. É, temos lá diversos... Estou passando um vídeo de vocês aí. ó <laughs> ah, né? Nosso vídeo institucional. É o institucional, Isso. né? Ah. Legal, legal o pessoal, ah, pessoal aí, trabalhando né é, exato é, é muito legal porque a gente fala que o mercado de energia ele é apaixonante Sim. e a gente já esperava o mercado abrir né é, é uma discussão fora do Brasil já isso já é uma realidade há muitos anos então a gente esperava o mercado abrir a gente espera ele abrir mais né é, há uma uma conversa uma discussão de que em 2026 ele abra também para o grupo de baixa tensão para é, é, faturas comerciais, né, CNPJ's ainda, mas, aí, mas já em baixa tensão tá. e que em 2028, 2030 ele abra também para residências. É, como o Brasil é um país de né, dimensões continentais, isso a gente imagina que seja um pouco mais difícil, porque pensa na parte física, né, todos os medidores têm que se comunicar. Através de alguma algum link de internet, não é todo mundo que tem acesso, não é uma coisa, não é tão simples assim, né? E, e a gente imagina que a distribuidora ainda continua com os seus clientes. Mas no mercado livre, é, o que a gente faz não é físico, né? Acho que a Carol pode falar um pouquinho dessa. É, exatamente, não é um mundo físico, é um mundo contratual é onde nós compramos em uma larga escala de volume de energia e vendemos em uma menor escala para esses consumidores. É, no caso que a Taya estava falando é consumidores com no mínimo 30 kW de demanda contratada e, por exemplo, eu compro um mega médio e divido para centenas de contrapartes. É, e também é nesses tipos de energia que compramos, também existem os incentivos. Que são os tipos de energia que, por exemplo, o PCHs é uma incentivada 50%, que ela tem 50% de desconto na TUSD. É, uma energia incentivada 100%. Ela tem 100% de desconto na TUSD. Ela... O que que é TUSD? TUSD, Tarifa TUSD. de Uso do Sistema de Distribuição. Tá. É... Aí, nessa energia ele tem esse desconto. Nós também, além de comprarmos em la larga escala, temos alguns tipos de energia que se adequam conforme o perfil de consumo de cada cliente. Tá. Agora quando vocês compram energia, é feito um leilão, não? é? Vocês vão nas, nas é, produtoras de energia e fazem uma, uma, uma coleta de preços e daí vocês definem a compra? Como é que funciona? é basicamente assim, Dos né? Dois jeitos, a gente, né? É, a gente é. compra tanto em, tem leilões, né, no Mercado Sim. Livre, uh, tem também uh, chamadas públicas, né? Uh, grandes produtores abrem chamadas públicas uh, de venda ou de compra, enfim, porque uh, existe o trading de energia, né? Que é nada mais, nada menos do que um trading, como se fosse é uma commodity, né? Uhum. É, o preço de energia oscila todos os dias. E a nossa matriz, como é um, ainda muito é, de, de fonte hidrelétrica, conforme o clima o preço varia também. Então a gente tem, veio aí de uns três anos de preço baixo, quase no piso, praticamente, né? Porque foram anos muito bons hidrologicamente falando, né? Não sei se existe esse termo, mas sim, a hidrologia foi, foi muito boa. E agora, daqui para frente, a gente tem visto uma elevação nos preços no mercado, né, no, no PLD, que é o preço da liquidação das diferenças, é, a gente imagina que, que esse preço está tá se elevando um pouquinho porque a hidrologia tem sido menos favorável, pouco menos favorável. Está né, indicando problemas, né? Isso, o reservatório está baixando um pouquinho, uhum. a gente ainda tem condições muito boas, mas é, é basicamente isso. Então, todos os dias tem... É, Comercializadoras comprando, vendendo, enfim, apostando mesmo no, no clima ou apostando no preço, e isso faz o o, o, pre, né, faz o valor ali da energia, sim, sim, basicamente. Oscilar, né? pra exato, cima. exato. E aí, uh, grandes geradores saem as vendas ou as compras. Enfim, a maioria. Eles também fazem a, a compra, mesmo eles gerando, porque eles têm também essa questão de aposta, né? Nesse, nesse sentido. Mas olhando para o consumidor, que é o nosso caso, né? A gente só compra dos geradores para vender para os consumidores. Aí cada consumidor tem o seu perfil de consumo, é, tem os tipos de energia, igual a Carol falou, né? Ele, ele dá um incentivo muito bom na, na fatura. E aí o que, que a gente entendeu com isso que o nosso preço de energia ele é mais vantajoso o nosso no mercado livre tá certo. ele é mais vantajoso do que o preço da distribuidora porque a distribuidora é tarifa ela é, dentro da tarifa vai englobar muitas coisas é, inclusive o preço dos incentivos né sai de um lugar tem que entrar em outro não é tão simples assim né não, não tem como só dar um incentivo aqui e esse, esse dinheiro morrer aí morrer não tem como então foi criado o um incentivo para aumentar as fontes de energia renováveis né é, pchs que são pequenas centrais hidrelétricas eólicas solares essas por exemplo são fontes de energia é, com 50 de desconto na nessa distribuição né na tarifa de distribuição e também tem a fonte de 100 que é Hoje em dia só consegue esse, esse desconto até os sanitários. Então, até o sanitário uh, faz a geração de energia através do biogás e ele te dá 100% de desconto nessa, nessa na distribuição. Exato, Exato, que aí na, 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 na fatura de energia você consegue ver lá, por exemplo, é, TUSD né, vai estar tá energia ponta. Por exemplo, porque também tem isso, né? É, o mercado livre não tem diferenciação de horário. E no cativo você tem essa, essa diferença de se você consome, por exemplo, lá na nossa na nossa cidade, né? É, das cinco e meia às oito e meia, a tarifa é muito mais alta. Certo. Que é realmente para as indústrias pararem, porque as pessoas vão chegar em casa. Essa era a ideia de antes, né? As pessoas vão chegar em casa, vão tomar banho e. E o consumo de energia se eleva, e então precisaria que o consumo diminuísse na outra ponta. Certo. Hoje em dia a gente sabe que o grande vilão é ar-condicionado e normalmente os picos de consumo têm sido às três, as três, quatro da tarde. Da tarde. É. Mudou, né? né? É, que, que na verdade os escritórios, né, que são os maiores consumidores hoje em dia. Os escritórios ligam os ar-condicionados ar após o almoço e aí esse principalmente em período mais seco que tem uma restação de chuvas é, o consumo ele tem se elevado a gente consegue ver isso através do consumo horário a ONS que é o operador nacional do sistema uhum. ele ele mostra esses dados em tempo real e aí a gente consegue ver nesses dias mais quentes o quanto aumenta o consumo é, acho, no mês de abril né Teve, Teve bastante onda de calor, de né? onda de calor é, que e o consumo de calor. foi muito alto. Uhum. Então o vilão hoje é o ar-condicionado. É Exato. porque daí não tem mais essa questão do desliguem as, as máquinas nas fábricas, Exato. porque é. o pessoal vai ligar o chuveiro. Está todo mundo ali consumindo no mesmo tempo. É, então tem, isso muda também. E no mercado cativo, essa, esse horário ponta aí, do consumo de ponta, a tarifa é muito alta. E no mercado livre, não, você vai pagar lá tantos reais por megawatt hora, linear, independente de como você vai consumir. E aí, Entendi. é aí que a gente consegue chegar no cálculo da sua economia, né? A gente vai colocar é, uma estimativa de, a gente vai colocar lá seu consumo ponta, seu consumo fora ponta, quanto que seria o, o valor da tarifa, e a gente coloca o preço que você está pagando no mercado livre, 20, 30, 40% cento menos, assim. A gente tem visto, ainda tem uh, empresas que, cons que conseguem economizar 40%. Então, tudo depende muito do perfil de consumo. Tem empresas que giram 24 horas ou dois turnos, né? Sim. É, e, e condomínio, por exemplo, o horário ponta é o horário que mais consome, que é a hora que todo mundo chega em casa. Exato. Então, às vezes, essa energia 100% incentivada, que hoje a migração é referência, né? A gente comercializa muito esse tipo de energia, é, ele viabiliza bastante. Depende também um pouco da distribuidora, né? Porque a gente atende o Brasil inteiro. E algumas distribuidoras não têm essa tarifa de ponta é, tão descasada com, com a, de, a tarifa fora-ponta. Mas ainda ah. assim, pode ser que, que faça bastante sentido. Normalmente, é energia de fonte incentivada, que também incentiva a sustentabilidade, enfim. Claro. Agora, é, eu vou falar uma coisa aqui assim um pouco simplória e vocês vão me ajudar a explicar isso para o pessoal. Uhum. É, a energia não se estoca, Correto? Correto. ela é produzida e, e consumida, né? Você não tem ah sobrou tantos quilowatts, megawatts, não sei o quê, não tem, né? não, não, não tem como como estocar. Então quando vocês falam que vocês compram a energia, né? Como é que funciona isso? Porque vocês compram a energia e não pegam lá e levam a energia num depósito para guardar e depois distribuir? Não é assim? Como é que funciona? É que o gerador ele sabe o quanto no ano anterior ao início do, do fornecimento, ele sabe o quanto ele vai gerar. Ele vai gerar uma linha de, por exemplo, 10. É, independente se ele gerar mais ou menos, ele pode vender esses 10. E ele vai disponibilizar é, na rede e no mercado essa quantidade. É, nós compramos essa quantidade. É. Em anos futuros, ele também tem a estimativa do quanto ele vai gerar. Nós compramos uma quantidade e comercializamos em várias outras contrapartes também em anos futuros. Ou seja, nós compramos o crédito. A gente não compra a certeza da geração, porque a certeza da geração ela é mensal. Quando, por exemplo, o mês de maio ele vai acabar e nós vamos ter a certeza de que receberemos essa energia. Somente no próximo mês, que efetivamente vai ser medido o quanto cada gerador é, gerou e será registrado para nós. Esse registro é feito na CCE. É, o gerador faz o registro para nós, como venda, e nós fazemos o registro para o consumidor, como venda também. E é, nesse, é quando termina o mês, no início do mês subsequente que os, esses créditos são realmente efetivados. É, então, a gente compra contratos futuros, basicamente. Ah, ok. É, acontece a liquidação, né? Isso, é, a liquidação. As sobras e déficits de todo mundo, né? É, porque o, o contrato, você vai comprar lá, sei lá, 50 megawatt -hora, por exemplo. Desses 50 megawatt -hora, o seu contrato sempre tem uma flexibilidade, né? Pode ser que sim, pode ser que não, mas a gente trabalha com sim, você pode consumir 100 ou zero. E aí, a gente só vai ter certeza exata de quanto você consumiu a partir do dia 1 do mês seguinte. Aí a gente fecha a sua medição do mês anterior, vê lá que você consumiu 54 MWh. A gente registra o 54 MWh e o gerador registra pra gente o que a gente comprou. Só que se ele não tiver, por exemplo. A o lastro, né, é só o contrato, porque tudo isso já aconteceu fisicamente. Se ele não tiver, ele tem que comprar para entregar. E aí tudo funciona com o preço de mercado spot, que aí é bem parecido também com o mercado financeiro, né? Toda a liquidação. Tem muitas operações de compra e venda, mas todas elas é, totalizam o que foi realmente consumido, com o que foi realmente gerado. Exato. A básica. soma dos montantes elas têm que ser equivalentes. Certo. É quanto da, da energia gerada é, é estatal por cento? Vocês têm ideia desse número? Porque ah. as grandes hidrelétricas são estatais, né? São. Eletrobras, ela está parcialmente né, é, privatizada. Parcialmente, é, né? Ela ainda não é 100%. É... A, acho que a gente fala de, de usina despachada, é... né? Que pode ser é, usina não estatal, mas o ONS, que é o operador nacional do sistema, que controla, é, por exemplo, ó, tá aumentando o consumo, ele precisa aumentar a quantidade de geração e aí ele aciona mais uma usina para gerar. Certo. Né? As usinas ficam. E entra dentro do sistema. Isso, por isso. exemplo, minuto a minuto, isso é controlado, né? Eu preciso, por exemplo, que é, essa usina... Isso é uma usina... coisa que eu ia perguntar, desculpa. É surreal. Não, pra... veja, é, é, como, é, como é que sabe que vai consumir tanto num determinado momento, ou que não vai faltar, ou que vai sobrar. É um trabalho, assim, é sensacional de, de imaginar, né? A gente é. acaba não tendo muito contato com isso, mas a gente estuda muito na, na regulação em si, que é minuto a minuto, né? O operador, ele está lá... E ele estarta mais energia. Exato. Operação Diminui. em tempo real, exatamente. Em tempo real. Tá. Ele despacha mais, despacha tá. menos, ou Tô pode claro desligar essa usina. Tô. Por uhum. exemplo, usinas é, flexíveis, né? São térmicas, elas são... Às vezes, até um pouco mais caras, mas elas têm essa flexibilidade de acionar ou não, né? Diferente de uma fonte intermitente, eólica, solar, enfim. Exato, exato. As hidrelétricas despacháveis, né? Que, no caso, quando falta água, aí, infelizmente, essa usina hidrelétrica não vai conseguir atender. É aí onde entram as termoelétricas, que elas suprem o um montante que... Um gerador hidráulico que teria que ter sido despachado e não pôde, uhum. para suprir esse montante que vai ser necessário no sistema para atender. Tá. E o sistema elétrico nacional ele é todo interligado? Exatamente, todo interligado. totalmente interligado. Tá. É, tem, ainda tem alguns sistemas isolados, mas em sua grande maioria sim, né? Hum. Então, a, a, de novo, o Brasil, do tamanho que é, né? Gigante, temos linhas de transmissão que vai do sul. Ao no norte, norte no e, e cruzam todo Parece o... Parece que país. só o Roraima que está fora que recebe da Venezuela a energia, não é Exato, isso? Exatamente. Uhum. E tem alguns, uh, alguns pontos isolados também, se não me engano, no, no Mapá. É, na a, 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 região, Amazonas, né? Nessa é, região, é, região mais é, extrema, isso, né? Isso. isso, mas assim, de uma forma geral, todos, né? É. Uh, ainda é, há também bastante discussão para interligar, mas acho que falta um pouco de... É, como fala? Lin... É porque existem também a, a questão. Física, né? Questões físicas. É questões físicas, físicas exatamente. É, na mata. Barreiras, é, né? É barreiras físicas, físicas uhum. exatamente. Exatamente. Que dificultam essa interligação. Exato. Isso, muito caro. Grandes rios, Isso, enfim, né? exatamente. Porque uhum. essa questão de preservação, ela. Está mais em evidência tá ainda. Está mais né? em evidência ainda, exatamente. É. E a gente tem que, em primeiro lugar, pensar. Nisso, e daí depois a gente pensar em como chegar num sistema que seja 100% interligado, né? Exato. É, certo. Propriedades particulares. Propriedades ah, particulares. também, que às vezes tudo. não aceitam, é, né? Tem tudo Exato. Tudo isso. Vamos tentar fazer um exercício agora. V vamos entrar dentro do nosso mercado de condomínios, sim, tá bom? Sim, sim, legal. Então, a gente trabalha com condomínios. <laughs> é, eu mesmo sou, sou assediado no sentido positivo, é, por muitos conselheiros ou condôminos, ah, quando é que nós vamos usar o Mercado Livre aqui no condomínio? Vamos gastar menos, menos com a energia elétrica e assim por diante. A gente sabe que é uma realidade. A gente teria como fazer um exercício aqui é, assim, por exemplo, é, nós estamos em São Paulo, a conta aqui hoje é da Enel, tá certo? Uhum. Supondo que o condomínio esteja dentro das qualificações aí, né, que vocês falaram que foi liberado e que ele pague 20 mil reais por mês para a Enel. Tem como vocês, mesmo que seja de uma, de uma forma aproximada, é, destrinchar essa conta e, e mostrar que pedaço que vocês é, iriam atuar e que possibilidade de desconto essa conta de 20 mil poderia se transformar. Dá para a gente fazer essa, ah, essa brincadeira aqui, vamos dizer assim? <laughs> É. Exato. Inclusive é o, é o que nós fazemos. A partir da fatura de energia, nós fazemos um estudo de viabilidade. Tá. aonde a partir desse perfil de consumo que a gente vê todo o histórico é, desse cliente, <coughs> possível cliente. E a partir daí a gente faz um estudo de viabilidade e apresenta para o consumidor o quanto ele pode economizar se ele migrar para o mercado livre de energia. Certo. Então vamos lá, vamos usar esse exemplo dos 20 mil. Tá. É, se eu não me engano, a Enel é, é a distribuidora que tem a menor tarifa no país. Então, normalmente... Mas também tem o pior serviço. Talvez <laughs> talvez uma coisa... Seja proporcional. Que... Desculpa, mas é como eu vivo aqui Sim. e passo cada aperto nos condomínios. Vocês sabem, alguns meses atrás Ficou aí bastante. teve lugares que ficaram mais de uma semana sem energia elétrica. Sim, Sim nossa, né? realmente é né, um absurdo. Sim. Né, enfim, um bem essencial hoje Exatamente. em dia. Exatamente. Né? É. Mas uh, acho que pensando, né, a gente analisaria o quê? Primeira coisa: se você tem um transformador próprio dentro né, do seu estabelecimento, dentro do seu condomínio, você tá. está apto para migrar para o Mercado Livre. É, a gente olharia para consumo ponta e fora ponta, né? A gente faria um cálculo olhando para esses dois. Uh... E reforçando então, ponta seria aquele horário é caro. Da, isso, ma, mais caro, que seria das 5h30 às 8h30, no caso do condomínio. Sim, né? é, eu acho que eu não sei se a Enel é das 6 às 8. Não, das 6 às 9, ou das 5 e meia, mas é, Eu é normalmente que, esse horário. Que, acho que é das 6 às 9, mas uhum. mas não importa, esse horário, é, então seria esse, a ponta. Isso. E o consumo normal, o restante do do, do, do tempo. Dia. Isso. Normalmente isso já vem é, discretizado na fatura, quando você tem a quando você tá tarifado a, no A, né, no grupo a, A4, por exemplo. Então, lá vai ter quanto você consumiu no horário ponta, quanto você consumiu no horário fora ponta, e... Né? A, a qual é a sua demanda contratada porque você pode ter uma demanda também muito acima do que você precisa ou muito abaixo do que você precisa a gente faz uma análise bem Global aí porque se você tiver contratado uma demanda muito abaixo e tiver excedendo é, o uso você dessa tá demanda você paga o dobro pelo, pelo excesso né é, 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 é tudo são tudo é, imagina pessoal não costuma olhar muito, é. né? Nossa, por que eu estou pagando isso? Ah, porque eu consumi mais esse mês. Mas, às vezes, um ajustezinho já te permite ali economizar. Claro, são muitas variáveis, né? Exato. Exato. Também a gente uh, se deparou com muitas empresas e condomínios, inclusive, que já tem o transformador, mas está tarifado em B ainda. O que isso significa? Você recebe energia em, em média tensão, mas paga a tarifa de B, que é muito mais alta do que a tarifa do grupo A. Então, esse perfil é até mais rápido, a gente consegue migrar no mês seguinte ou no outro, em dois meses aí. Se o condomínio já é tarifado em A, né, já, já tá tudo adequado e tal, a gente vai é, fazer uma denúncia, né, rescindir o contrato de energia com a Enel, e essa rescisão... Uh, a regra pede que a gente espere 180 dias. Então, a gente tem um prazo aí de seis meses para que o condomínio entre no Mercado Livre. Nessa análise que a gente faz aí, a gente, por exemplo, uma conta de 20 mil reais. Eu acho que no mínimo economizaria uns 20%. Então, a, o que no total eram 20 mil, uma fatura só da ENA. Seriam destrinchados em duas faturas, né? Continuaria vindo a fatura da Enel, porque você vai continuar pagando a distribuição, a distribu... nada muda, né? A distribuição continua da, da concessionária, enfim, CPFL, Electro, Enel, ou qualquer que seja copel, enfim. Sim. E, e receberia a nossa fatura, que ela entra naquela linha que está escrita assim, é, energia TE, ou normalmente energia ativa e TE, isso, enfim. Ativa. Ah. Então, a gente trocaria essa linha, né, ela vai continuar vindo na fatura como zero e seria a nossa fatura. É, a soma dessas duas faturas teria que dar os 16 mil, aí, mais ou menos. Certo. Então, basicamente, aí uns 20% de economia. Tá. É, na, na CPFL a gente já vê 25, 27%, porque ela tem uma tarifa um pouquinho mais alta. Na Electro, 30%, 35%, porque a tarifa dela é, de ponta é mais alta ainda, enfim. O ah, que certo. mais? Copel também tem, tem dado uma, uma, uma viabilidade, viabilidade maior, mais né? alta. É. Tudo depende de onde tá, né? No Pará, por exemplo, é a tarifa mais cara do Brasil. Muito céu, alta. Então, é mesmo? Exatamente. E a CEMIG? CEMIG Minas Gerais? É. Né? Eu acho que é mais baixa a CEMIG, né? É, é ela é? fica, acho que entre a CPFL e a Electro ah. ali, talvez. Uh -huh. né? Porque, o, o, é que a CEMIG acaba ocupando, normalmente, né? Que em São Paulo a gente tem muitas distribuidoras. Hum. Verdade. Mas uh, no, lá em Minas... A maioria é semig no Paraná, copel. copel. Então acaba é, facilitando para eles também né? a transmissão, eles acabam ganhando bastante leilão de transmissão, e, enfim. Entendi. Exato. Tá, então, então assim, com números muito. Claro, vocês têm que fazer um estudo caso a caso, né? Depende da concessionária que está atendendo, né? de características do contrato. Mas em números assim, muito, muito grosseiros, a, diminuiria, digamos, de 20 mil para 16 mil hum. e ficariam duas contas a serem pagas. Continuaria da concessionária, em São Paulo, no caso, com a Enel, uhum. né? E entraria da Migratio um, uma conta que nós pagaríamos para vocês. Exato. Uhum. E a soma tá. das duas totalizaria, totalizaria o, os 20% então, de, de economia. Os 20% ah. de desconto, uhum. tá? É, quando é que não dá para um condomínio fazer esse processo? Se ele tiver em baixa tensão, ainda assim é possível, né? Porque a gente consegue fazer adequação para ele é, receber energia em alta, em média, enfim, tudo depende, né? Do, do porte do condomínio, enfim, e a gente consegue é, fazer um em um período de tempo, né? A gente isso, a gente é Pode até custear o valor dessa adequação e parcelar, descontar em alguns meses, enfim, fazer um, um de alguma forma que, fique, é, que faça sentido para o condomínio. E eu acho que só não dá se realmente não quiserem, né? Se não tiver como adequar com a rede, né? Porque ele vai precisar da questão do transformador para receber a energia em alta tensão. É, aí ele vai mudar o grupo, né? ele vai sair do grupo B, tarifário B, que é o. O residencial e vai mudar para o grupo A, que é o grupo que ele pode migrar para o Mercado Livre. Então, essa questão de talvez o investimento é somente se o condomínio não não quiser investir nisso. Mas, assim, o retorno: a gente é nos últimos estudos que a gente fez, né? O retorno está em média 12 meses, né? É um retorno muito rápido. Tá. Né, que é isso. Investimento o versus o payback retorno. é rápido. Isso. Exato. No caso de uma conta, mais ou menos, desse valor que, S que, que a gente mencionei. citou aqui. É, tá. 12 a 24 meses. E né, isso né? mesmo que não tenha o transformador dentro do condomínio. Isso. Se ele isso. não tiver. Se ele tiver, é muito rápido. Muito. É bem mais fácil. Bem mais fácil. Aí não né? tem a questão do investimento, se ele já tiver o transformador. Que a gente tá vendo também muitos é, condomínios novos, né, que já estão... É adequando é, essa questão física, né, para receber uma energia em alta tensão e já ser tarifado no grupo A, que é mais barato do que o grupo B. Exato, grandes incorporadoras, é. construtoras já têm feito isso dentro do seu projeto, né, até pensando em sustentabilidade, porque, né, daí tem os selos de energia, tem o selo verde, tem o iREC, que a gente também comercializa e a gente normalmente coloca nas nossas propostas, né, que é o Exato. um certificado de energia renovável. Então, essa nova geração dá muito, dá bastante, né, a gente também, enfim, mas olha bastante com, com muito carinho para isso, né, no sentido de sustentabilidade e tal. Então, de uma forma geral, tem feito bastante sentido, Sim. né? E se ele já tiver em né, recebendo energia em média ou alta tensão e a tarifa dele for A grupo A ele demora 180 dias se ele receber energia em média ou alta e a tarifa for B né que é simples, uma simples opção ali para ele não pagar demanda às vezes algumas empresas fazem é, isso é muito mais rápido. Ele migra em dois meses ali, sem nenhum investimento, é zero o total. Né? Então, imagina, sem investir nada, você já vai ter uma economia de 4 mil reais, que você pode reverter em melhoria para o seu condomínio, né, da área comum ali. Uhum. É, enfim, imagina, em um ano são 48 mil reais, mil reais, que é o de... valor de uma adequação, olha por olha exemplo. Só. A adequação, tá, né, a gente tem visto em torno de 50, 60 mil reais. Para um reais, condomínio. Para um condomínio, tá. exato. Sim. Então, às vezes, em um ano faz muito sentido, né? Sim, sim, sim. Porque daí é para sempre. Tá. Agora, é, voltando um pouquinho aí no que vocês estavam falando, né? É, é essa questão da valorização do meio ambiente, né? Que você, vocês mencionaram que vocês têm um selo especial e tal, que inclusive faz parte né? do. Uhum. Do, do processo, quando vocês apresentam a proposta de vocês. Isso aí eu acho que é um incentivador, né? No mercado Sim, é hoje, porque se fala Sim. tanto disso. Exatamente. É, são, antigamente eram créditos de carbono, né? Hoje se chamam AIREC. É, esse AIREC é um certificado que aquela energia ela foi gerada de uma fonte renovável. E nesse certificado ele tem um QR Code onde você consegue ter uma rastreabilidade de qual foi a usina que gerou a energia que você está é consumindo. Chega a esse detalhe. Chega a é. esse detalhe. É está. dia e hora também. Algo, dia e hora, é algo muito legal. Olha, que bacana. E até é algo que a gente é, entrega aos nossos clientes, né? Como a gente entrega um quadrinho para exatamente é, ser mostrado que esse condomínio ele tem um incentivo. E ele tem uma iniciativa sustentável, de, bacana, até no consumo da energia. Bacana. Nós temos um, é, a Mr. Síndico tem um condomínio hoje que contratou a Migrátil, né? Nós estamos aí na fase final para começarmos, começarmos a ter as vantagens todas aí. Acho que seria bacana a gente colocar um selo lá no condomínio. Com certeza, né? com certeza. Lá na, na entrada, bem na entrada sobre isso. Acho, é, é, é muito é. bacana, porque, né, um, principalmente o residencial sim, né, porque recebem bastante visitantes e tal, mas um condomínio comercial faz muito sentido, porque é, o fluxo de pessoas, né, as pessoas veem o quanto o, o local, né, o médico que ela frequenta, enfim, o, o, o advogado. O advogado, né? o que for, né. Querendo ou não, ele tá se preocupando, né. É você ali? É eu. É? <risos> <risos> Olha, da, falando da Fonte 100% Incentivada. Falando, inclusive, falando do Celos. Ah, olha aí, o Ali é assertivo mesmo, ele pega aí tudo. Ah, ah que, legal. que legal. Olha aí, muito bacana, está muito bonito isso aí. Tá. isso aí, é, ali atrás da Carol também, até tem um, uma. A gente tem uma empresa, né, uma, uma comercializadora de gás, ainda muito embrionária, o mercado de gás também vai abrir. E aí, acho que para um outro momento é bem legal de da gente sim, se falar, assim. sim. Sim, sim. <laughs> Aliás, um dos compromissos é que quem vem aqui volta, viu? Ah, que legal! <risos> legal. <risos> tá certo. Aí quem sabe a gente fala um pouquinho do gás também é, na isso próxima aí, vez, sabe. Né? Agora eu achei interessante uma observação que você fez, pai, é que as construtoras já no projeto já estão levando em consideração é, isso eu acho que é um diferencial interessante para as construtoras exatamente Sim. o pessoal é, é, né agora tem a área pet do condomínio isso. então assim eles estão fazendo diversas uh, diversas iniciativas para chamar a atenção das novas gerações né uhum. é, área pet aí tem, tem condomínio que tem local para salão enfim então eles já já vão vender né eu acho que isso acaba fazendo com que eles saiam na frente né, eles vão vender o, o, o projeto ali com toda uma ideia de, de condomínio sustentável, a gente Sim. tem ouvido até falar, ah, esse condomínio recebe energia de fazenda solar, enfim, é, é mais ou menos nessa, nessa pegada aí, funciona bem, é bem legal, atrai muito, né, muitos compradores, até para investir ou para morar, verdade, enfim. Verdade. A gente tem, tem tido bastante... Sinergia, né? Com esse. Exato. Até em questão do, do valor do condomínio, né? Como a energia ela está tarifada num grupo tarifário menor do que o grupo B, uhum. o valor do condomínio ele tende a ser Mas menor. Tá menor. Também, né? Verdade. Exato. Isso é uma briga. O valor do condomínio é uma briga no bom sentido, que a gente Sim. tem que lutar para ele ser o menor possível sempre. Exato, né, com sem abrir mão é, da, de tudo que o condomínio precisa. E Exato. é, e é exatamente, exatamente esse caso que nós estamos falando aqui. Né? Agora, a questão da, da bandeira é, vermelha, amarela e verde, como é que entra em tudo isso? É muito legal isso, não porque é? o Mercado Livre também não tem bandeira tarifária. Não tem bandeira. Não tem bandeira tarifária, né? A gente tem alguns modelos de contratação que o mercado trabalha, que por exemplo, economia garantida, que pode ser incidindo bandeira ou não. Né? Por exemplo, eu vou te dar 20% de economia. 30% de economia, mas quando tiver bandeira, a bandeira entra junto. Ainda assim, você vai estar economizando 30%. Depende muito do, do contratante, né? Do, do consumidor. Às vezes, ele pensa que quer ser um pouco mais simples e, e tem esse modelo. E também tem o um modelo de preço fixo, né? No preço fixo, não tem bandeira. Então, se você comprou ali a 100 reais a energia, você vai pagar 100 reais independente se eu tiver bandeira poxa bandeira né escassez hídrica patamar uhum. dois enfim é não incide esse esse valor isso é muito legal também então não tem imagina, susto na conta não tem susto é previsibilidade no no, no real por megawatt hora é isso Sim. né e é muito legal porque você né a gente que já já se a gente juntar toda a economia não é só os 30%, por exemplo já a gente já falou ali um pouquinho de é, Ultrapassagem de demanda, que a gente vai estar tá controlando e olhando né, se, se o condomínio está ultrapassando ou não, então já vai ter uma redução aí, que às vezes está pagando multa e nem e nem percebe. Além disso, a gente olha também energia reativa, que algumas empresas têm esse custo e é uma, uma simples correção, resolve, uhum. tem esse desconto também, né? Que acaba reduzindo isso, de um modo geral, né? Não todo mês. E. A bandeira tarifária, quando incide bandeira, né? Que a gente imagina faz, acho que já fazem uns dois anos fazem, e meio uns que tá. Foi dois anos aí. e meio que tá. Foi desde 2022, né? A última. Nossa, eu não sabia disso. Ah. Puxa, isso é, é, um, é um grande diferencial. Isso nisso. é muito legal, porque, né? É o que a gente fala, dois anos, três anos atrás, é, parecia o fim do mundo e que nunca mais ia chover. É. <coughs> Desculpa nunca mais ia chover reservatórios vazios e energia escassez hídrica patamar enfim né um, um acréscimo absurdo na conta de energia e no Mercado Livre não tem isso tá, e, com, e como é que é reajustado esse contrato quando, quando a gente faz um o condomínio faz um contrato por exemplo com um migrante certo é, esse contrato é ele, ele é no mínimo por quanto tempo é... A gente sempre pede para fazer um ano fechado, né? Tá. até para você conseguir ter uma experiência histórica completa, mas uh, normalmente a gente tem feito contratos de três a cinco anos. É, a gente sugere sempre cinco anos porque para o consumidor voltar para a distribuidora, por exemplo, aqui na Enel, se você ir para o Mercado Livre e quiser voltar, você precisa esperar 60 meses. 60 para voltar? Cinco anos, né? Sim. E... Que é difícil, eu nunca vi ninguém voltar, tá? Depois que sai, ninguém volta, mas enfim. É, então, a gente já deixa o cliente assegurado por 60 meses daquele valor de energia previsível. Porque, como eu disse, o mercado oscila muito e hoje tá 150 reais, amanhã, amanhã não, né? Mas daqui a alguns meses pode estar tá 500 reais. Então, a gente já deixa ali um preço fixado... <laughs> Fala do reajuste, eu estou... Tô... desculpa. Tá. A, a, a Thay tá fazendo um, gente, ela tá fazendo um esforço especial de estar tá aqui com a gente. Desculpa. Acordou completamente afônica, tá conseguindo seguir muito bem aqui. Mas uhum. fala como é que é essa questão então do reajuste do contrato. Então vamos lá, o condomínio uhum. é, acertou com vocês, etc. e tal, e fez um contrato de 60 meses, uhum. né? Como é que funciona o reajuste? Então, o reajuste é... Quando nós fechamos o contrato, ele possui uma data base. Por exemplo, se eu fechei o contrato agora em maio, uhum. com o condomínio, ele reajustará em janeiro do próximo ano o acumulado do IPCA. E assim ele vai ser reajustado a cada primeiro de janeiro dos anos subsequentes. Cada 12 meses. Isso, a partir da data base de maio de 2024. É, e também, fora isso, é, por exemplo, ou, igual a Thay comentou, Hoje a energia está 150 reais. A expectativa no Mercado Livre é que você mantenha um perfil de, de custo né, para previsibilidade futura, né? E nós também acompanhamos, o, porque também como ela comentou, a energia ela oscila muito. Porque ela, com base na hidrologia, ela possui esse vínculo. Então, parou de chover, o preço sobe. É basicamente isso. É, então, nós também acompanhamos o melhor momento de mercado para que a gente é, dê o conselho para todos os nossos clientes para que eles contratem para manter esse preço de mercado. Para que, por exemplo, não, ele não chegue até o último mês de contrato e no próximo mês subsequente, que ele não tenha mais o contrato, esse preço dessa energia esteja bem fora do que ele pagava anteriormente. Uhum. Então, a gente sempre avisa com uma previsibilidade de no mínimo seis meses anteriores ao fim do fornecimento, para que esse cliente venha contratar os próximos anos, assim, não para que ele é para que ele não perca essa janela de oportunidade mesmo, né? Sim, Porque exatamente. é realmente também é tem que andar junto, né? Tanto a economia como a previsibilidade de preço futuro. Claro, claro. É, por exemplo, quando o contrato vencer, né, daqui a cinco anos, antes disso, certamente uh, a gente vai ter sinalizado que historicamente o preço está é, né, adequado, mas a tomada de decisão é sempre do cliente. Né? A gente vai é, alertar: o preço de energia, por exemplo, se fechar um contrato hoje até 2030, né, 2029, uh, lá em 2028, 2027, se a gente vê uma janela muito boa. Para 2030, 2031, a gente fala: Ó, é, o preço historicamente está muito bom, né? Para vocês vai dar uma economia de tantos por cento e a, a previsão aí de inflação é reduzida, talvez faça sentido. Certo. E é basicamente isso. Trabalhando com o mercado futuro. Exato, né? exatamente. Porque exato. isso aí eu acho, eu acho bem, bem bacana mesmo. Então, é, você, vocês devem ter lá um painel. Eu imagino que nem bolsa de valores que fica lá todos esses números pulando para lá uhum. e para cá, né? Exatamente. Os gráficos, tudo, né? É exatamente. exatamente isso. Uhum. Inclusive hoje o preço subiu bastante, subiu. né? Ah, é mesmo, né? Tá. Mesmo e... chovendo ainda subiu bastante. <laughs> o preço futuro ele é expectativa, né? É a expectativa, exatamente. <laughs> exatamente. É. A expectativa de que no próximo mês não vai chover leva o preço futuro. Se chover, é Cai. É assim e é assim muito que nervoso, né? Sempre. Existe uma, uma possibilidade da possibilidade, o negócio já vai, né? Ou para cima ou para baixo, É um mercado né? sentimental. É, é bom, boa essa expressão, é muito legal. Não. Bom, gente, olha só, é, eu queria é, agradecer muito a presença de vocês aqui, né? Queria dizer para os nossos amigos que estão assistindo o programa, né? Se vocês precisarem entender melhor isso é, nós temos duas especialistas aqui como temos eu sei que eles têm outros lá na empresa procurem a Migratio tá com T e O no final né e lá vocês vão poder achar na, aí na internet né a, a, o site e outras informações é, eu por experiência própria tô tra, trabalhando com eles estou muito satisfeito né então eu acho que é um canal aí para os síndicos que estão assistindo, né? Para os moradores acharem um caminho para conseguirem reduzir custos, que é uma coisa que a gente faz o tempo inteiro nos condomínios. né. Eu queria deixar uma, uma lembrança para vocês. Ah, legal. <laughs> muito obrigada. Aqui quando vocês forem tomar lá o seu seu cafezinho, Nossa. seu chá, dá tá certo? Todo no café, né? O dia <laughs> todo no café, Para vocês lembrarem é, da muito gente obrigada. aqui, muito tá obrigada, certo? de certo? Imagina. E como eu disse, eu vou, vou ser muito grato e vou ficar muito feliz de vocês voltarem aqui para a gente continuar falando desse, desse assunto, que é um assunto instigante. Eu aprendi muito, posso dizer para vocês, tenho certeza também que quem está nos assistindo também teve essa oportunidade. Eu sempre chamo aqui o pessoal que está no estúdio, Alê, vamos, vamos fechar o programa aqui com, com a Carol e com a Thay, né? E vocês voltam hoje para Limeira? Sim, sim, voltam. Voltam a gente volta. A gente, assist... a gente agradece muito pelo convite. Imagina, foi muito, foi, foi muito legal, viu? Foi um muito legal, vocês foram... Extremamente aí competentes em nos explicar um pouco sobre esse segmento. Tá muito bacana isso, né? não, não foi, obrigada, né? Fantástico isso. Muito legal, momento. né? Então vamos olhar aqui para a câmera central e terminar com uma salva de palmas. Pessoal, muito obrigado. Obrigada. Até obrigada. o próximo programa. Até. Até.